essa transformação e essa nova Gisele. E eu quero agradecer quem? A Sandra! Obrigado! Que é nada mais, nada menos que de Curitiba! Né? Olha só, éramos praticamente vizinhas. E não nos conhecíamos em Curitiba. Viemos nos conhecer aqui em Londres. Precisamos vir nos conhecer aqui. É verdade. Coisas, né? Coisas da vida. É coisa. Sandra, olha só, fala um pouquinho dessa mudança. A mudança foi radical. Foi pra deixar você ainda mais bela do que já é. Obrigada. Né? E pra fazer uma ajuda aí pro pessoal do câncer, pra recuperar aquilo que foi perdido por eles por algum tempo. Apenas por algum tempo. Porque eu sei que depois volta tudo lindo pra eles também. Mas a tua colaboração vai ser demais, vai ser fantástica. Eu te agradeço. Obrigada. Fala um pouquinho do seu salão aqui em Kilburn. Convido o pessoal pra vir pra cá, porque olha, eu sei que em Kilburn tem muito brasileiro que me assiste também. Então, chama o pessoal pra cá e... Qual que é o endereço daqui? Nós estamos aqui em Kilburn Lane, na 352. Próximo, 2 minutos da estação de Queen's Park. Bem pertinho da estação, né? 2 minutos by walking. Nossa, super perto, então. Então é super perto, super prático. Nós temos depilação, temos facial, temos botox, temos massagem. Temos, assim, toda a parte da estética e cabelo pra vocês. E produção de noivas. Interessante, hein? E olha só, tipo, é final do ano chegando... Nada melhor do que dar uma mudança aí no visual pra começar o ano. É verdade. Vamos cuidar do visual. Vamos renovar, vamos remoçar. E nós estamos aqui pra colaborar com a beleza das mulheres e dos homens também. Olha só, obrigada, tá? Ah, obrigada, muito obrigada sucesso pra vocês. Obrigada. E o salão tá simplesmente divino. Lindo, lindo, lindo. A atmosfera é muito boa. Então tá bom, obrigada. Com esse cabelo curto. Ai, meu Deus, gente. Olha, eu tô me sentindo 3 quilos mais magra. Sério, sério. Olha, nunca na minha vida eu tive o cabelo tão curto assim. Nunca, nunca, jamais, jamais. Aqui atrás, assim, eu... Sério, gente, eu tô me sentindo outra Gisele. Hello, people! Tudo bem com vocês? Esta é a nova Gisele! Uhul! Ai, adorei! Adorei, adorei, adorei! Simplesmente, eu estou muito, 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 muito feliz com essa nova mudança. Simplesmente ficou do jeito que eu imaginava, no sentido assim, tipo, de mudar, né? Mas a Sandra me ajudou, né? A escolher o corte que ficou assim, sei lá, ela me ajudou. Qual é, assim, a diferença de você ir num salão brasileiro, né? Porque você consegue conversar, você consegue, assim, trocar informação mesmo do que você quer, além de você se sentir um pouquinho em casa, né? Pessoal do salão, gente, muito querido, quero agradecer a Sandra, a filha dela, que trabalha com estética. Nossa, olha só, aqui, aqui, ó, tudo que eles oferecem, nossa, ó, tipo, depilação, manicure, pedicure, tratamento facial, sobrancelha, botox, eles fazem botox ali, gente, já pensou? Não, botox aí eu vou deixar um pouquinho mais pra frente, né? Ai, ai, eu tô tão feliz. Então, gente, essa é a nova Gisele. Bom, a Sandra já falou ali, mas eu não tinha comentado nos vídeos, né? Sim, eu cortei o cabelo e dessa vez eu cortei no estilo, assim, do jeito, né? Pra poder estar doando o cabelo que ia ser jogado fora, né? No próximo vídeo eu vou fazer... ensinando, não o próximo, na verdade, porque eu vou fazer todo o processo. Eu vou enviar o cabelo e quero ver se tudo vai dar certo. Aí eu vou fazer um vídeo mostrando
como doar cabelo aqui na Inglaterra. Mas de qualquer forma, eu vou deixar na descrição um vídeo que mostra como faz para doar o cabelo. Só que é em inglês e eu quero fazer o vídeo em português. Dá para perceber assim como eu fiquei feliz? Eu realmente fiquei feliz. Nossa, aqui atrás, gente, tá um caimento assim que eu... Ai, tem gente vindo, eu tô com vergonha, porque... que eu tô toda assim, né? É, na rua. Mas, ai, eu tô... Nossa, olha, gente, final de ano tá chegando, sério. É, se você quer, assim, dar uma, sabe, tipo, ai, preciso mudar, preciso, sabe, cabelo novo, vida nova. É bem isso que muita gente diz, não é? Eu tô me sentindo outra Gisele. Verdade, verdade. Então, gente, se você está na região aqui de Kilburn, não perde a chance de ir lá no Divine, que você vai ficar diva. Porque eu estou me sentindo diva. Então, vai lá e fala que você falou com a Gisele, tá bom? Tipo assim, olha, Sandra, eu vi o seu vídeo lá na Gisele, eu quero que você me deixe assim, toda radiante. Mudar, mudar sempre é bom. E se for pra melhor, melhor ainda, né? E se não gostar, gente, o cabelo cresce. O cabelo cresce. Não, sabe, eu sou do tipo de pessoa que ai, ia no salão, corta 3 dedinhos só e já sofria com o cabelo, assim, sabe? Tipo, me desapeguei, sabe? Me desapeguei. Ano passado, mais ou menos nessa época, quando eu quis pintar ele de vermelho, né? Agora, eu desapeguei de vez agora do cabelo, assim. Gente, mas aqui atrás, não sei se vai dar pra ver. Mas eu tô assim com a minha mão, sabe? Tá tão gostoso fazer isso aqui. Agora, ir pra casa e ver a reação do maridão, né? Será que ele vai gostar? Bom, eu já gostei. Então, já é meio caminho andado. Se ele não gostar, ele vai gostar. Eu tenho certeza que ele vai gostar. Tenho certeza. Gente, olha, eu fui andando pra lá pra conversar com vocês, pra fugir um pouco da muvuca, mas eu quero mostrar pra vocês como é pertinho. Olha só, o salão é aqui, tá? Aqui tá a esquina, uma lojinha já aqui, tá? É o salão. E eu vou mostrar aonde está o metrô, olha lá. Tem uma estação de metrô aqui, ó, pertinho. Super fácil de chegar. Gente, não tem desculpa se falar assim, ai, gente, é muito longe e tal. Repetindo, ó, tchau, salão. Não tem desculpa pra falar assim, ah, é muito fora de mão, porque as coisas são assim bem distantes, geralmente, em Londres, né? Mas tendo o metrô próximo, gente, a gente vai pra qualquer lugar. Eu tô vindo lá de Southwest, entendeu? Eu tive que pegar o trem até Waterloo e de Waterloo eu vou pra qualquer lugar. Então, tendo o metrô aqui, super perto, tranquilo, gente. Não, nossa, super recomendo, realmente, viu? O atendimento, assim, e a conversa que a gente tem, né? Gente, vamos combinar que, assim, faz muito tempo que eu não vou no salão. Mas em salão de cabeleireiro pra mulherada, acaba sendo até terapia. Vocês não concordam comigo? Sem contar que o, né, up que te dá, assim, de você ficar, sei lá, te dá... Sei lá, de você ficar mais animado, de você fazer uma transformação, de você se dar um presente... Não tem preço, né? Não tem, quer dizer, tem preço, tem, né? A gente tem que pagar, mas vale a pena. Eu sei como é difícil e tal, mas o difícil não é o impossível. Então, se não é impossível, corre atrás e vamos ser felizes. Isso aí. Ó a louca, né? Andando na rua. Ai, ai, então eu vou lá pro metrô e agora ir pra casa ver o que, que o Paulo vai achar. O que, que vocês acham? Eu tô gravando, hein? Tá de olho fechado? Eles reconheceram já eles, né? Então não tá tudo. É, eles não choraram, já é um bom sinal. Olha lá, o Paulo tá de olho fechado, né? Então, deixa eu me posicionar aqui. Ficou muito bem curto. Você gostou? Eu adorei. Ah, então tá. Vamos ver, tô curioso. Ai, ai, ai. Tum. Pode abrir. Olha, que lindo que ficou. Gostei. Olha. Mesmo? Ficou lindo. Ó. Cortou bastante, amor. É, tô vendo. Ficou bonito, né? Ah, eu gostei. Ó, ficou lindo, ficou bonito. Ó. Tá aprovado? Tá, ó, ficou bonito, né? Mesmo?
Mesmo? Olha, eu não falei pra você falar nada. Não, ficou bem bonito. E é real, hein? Ai, meu braço. Gostei, nossa. Gostou? Uhum. Ficou bem bonito, nossa, bem diferente do que era. Sempre você teve, né? Nossa. Então é ótimo. Isso. Ó. Uhum. Uau. Ai, eu adorei, Paulo. Nossa, tá. Aqui atrás tá tão gostoso fazer isso aqui, ó. Nossa, nunca tive tão curto, né? Não. Nossa, mas eu gostei. Nossa, eu gostei. Nossa, da cor. Você não vai acreditar que a Sandra, a dona do salão, Paulo, era a dona do salão ali do lado da panificadora que a gente ia. Eu ia no salão dela, na frente dos amigos. Nossa. Era no mesmo bairro. Simplesmente a gente... Nossa. Que só que eu não lembro dela, mas eu ia no salão dela. Que loucura, incrível, hein? Né? Incrível. Muito mas legal. É que o salão era grande, não, né? Não lembro dela. Mas, nossa, que coincidência. É que também faz 6 anos que ela tá aqui e a gente vai fazer 5, né? Então faz muito tempo. Pois a gente vai esquecendo essas coisas, né? Com certeza. Ficou ótimo, né? Nossa. E um amor a Sandra e toda a equipe. Nossa, valeu a pena. Eu falei, nossa, adorei, adorei, adorei conhecer todos eles lá. Nossa, nossa, muito fiquei, legal. Não, tô bem impressionado. Fiquei, gostei. Mesmo? Gostei. Esse ficou bem bonito. Tá ótimo. Ó, lente tá... Tá suja. Tem que pedir o William pra limpar. E se você gostou, então dá um joinha, ajuda a divulgar o nosso trabalho, dá aquele incentivo pra que a gente continue fazendo vídeo e cortando o cabelo. E? O próximo é o Paulo, que vai raspar o cabelo. É, com certeza. Não. É. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Então, não esqueça de avaliar o vídeo, tá bom? Beijo, beijo, beijo e... Tchau! E aqui estão as minhas redes sociais, caso você queira entrar em contato comigo, tá bom? Beijo, beijo, beijo e...